Olá, tudo bem com você? Chegamos para mais um programa Tribuna na Estrada. E que bom que você está aí curtindo a gente, hein? Tribuna na Estrada, em um só sinal pela TV Tribuna. Nós estamos em todo o estado do Espírito Santo e este ano completando 10 anos de muitas viagens. Você já imaginou se a gente tivesse somado quantos quilômetros o Tribuna na Estrada percorreu nesses 10 anos? Dá um bocadinho, hein? Fomos pelo ar, fomos pelo mar, pelos rios, pelas estradas da vida, sempre trazendo muita coisa bacana para o público do Espírito Santo, hein? Matérias curiosas, matérias lindas, enfim, a gente faz esse trabalho com muito carinho já nesses 10 anos aqui pela TV Tribuna. E olha só, hoje tem Morro de São Paulo, já tô morrendo de saudade, gente. Passei uma semana de férias lá, voltei apaixonada por aquele paraíso na Bahia. Você vai conhecer um pouquinho de Morro de São Paulo. Então hoje, outro paraíso brasileiro também, gente. Férias maravilhosas em qualquer época do ano. Tá um pouquinho de Fernando de Noronha pra você. Nós estamos gravando em um dos cartões postais de Vitória, né? O programa de hoje, diretamente aqui com o nosso cenário da Ilha do Boi, do Frade, aliás, dos fundos, né? Tem aqui a Praia do Canto, o Yacht Club, a Curva da Jurema, Terceira Ponte, Convento da Penha, visual de cartão postal de Vitória, né? Quantas... Tchau, gente! A gente tá gravando na rua, as pessoas passam dando tchauzinho, isso é bacana. Quantos e quantos anos eu frequentei a Praia da Curva da Jurema jogando frescobol? Ô, saudade, hein? Então, a nossa praia hoje é aqui na Curva da Jurema. Mas a gente vai dar um pulinho no sul da Bahia, tá? Bom demais, uma ótima dica da Saturno Turismo para o carnaval. Pacotes rodoviários para Morro de São Paulo, que você vai conhecer agora. Arrumei as malas, parti e deixei levar. Dei uma até logo a meu bem que ficou por lá. Cheguei, avistei esse céu lindo cor de anil. É bacana, é porreta, é legal, é coisa do Brasil. Arrumei as malas, parti e deixei levar. Dei uma até logo a meu bem que ficou por lá. Ilha de Tinharé, Morro de São Paulo, Bahia. Atravessando de balsa de Salvador, são pouco mais de 2 horas de travessia. Alegria, diz assim ao meu viver. Dançar, tentar beijar a noite inteira. Nessa cidade festeira, tudo pode acontecer. Ai, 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 tô solteira em Salvador. Cadê o meu amor? Ai, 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 ai. Se você já sonhou em conhecer um paraíso, a minha dica, sem dúvida, é Morro de São Paulo. Logo na chegada, somos recebidos pelos nativos que carregam nossas bagagens até as pousadas. Carro aqui, nem pensar. Mais um motivo para se apaixonar pelo morro. Além de todas as belezas naturais, Morro guarda também um passado glorioso, fazendo parte da história da construção do Brasil. Aqui no Morro tem a Ponte Grande, que foi o primeiro projeto urbano, né, arquitetônico do estado da Bahia. E Dom Pedro II, inclusive, esteve aqui em 1859, né, nas várias viagens que Dom Pedro II fez pelo Brasil, ele esteve aqui também. Mas essa fonte é de 1746, então é um patrimônio histórico e cultural e conta muito da história, né, de Morro de São Paulo. Essa região aqui, é chamada de Vila, se concentram vários restaurantes de nativos, o que é muito diferente, assim. Eu, particularmente, gostei muito mais dos restaurantes que ficam aqui nessa região da Vila do que dos outros restaurantes que estão na primeira, na segunda, na terceira praia, ou mesmo na rua principal da vila lá em cima, que a maioria deles são restaurantes de italianos, argentinos, e de pessoas que conheceram a vila 10, 15, 20 anos atrás, se apaixonaram e montaram seus negócios aqui. Então a maioria são restaurantes de estrangeiros, mas os que ficam aqui nessa região próxima da fonte são restaurantes de nativos, inclusive restaurantes deliciosos. Morro de São Paulo, é o vento, é tudo de passe bom. Que leva raio, brilho de cor amarela, planta o pé no chão. O amor tudo volta na terra, arco-íris de luz, aquarela, banda coração. Vamos ver o pôr do sol e dê a mão. Uma estrela só não é constelação. Sem destino vamos juntos. Essa é a pracinha principal do morro e
durante a noite isso ferve, né? Tem vários restaurantes no entorno, barraquinhas com comidas típicas, tapioca, carajé, artesanato. Manifestações culturais também, a gente vê músicos de várias partes do mundo aqui que à noite, né, coloca o chapéuzinho e passa o chapéu, na verdade, né, e faz as suas apresentações. Então, praticamente todo mundo se encontra aqui para depois irem para as festas. Uma particularidade aqui de Morro é que as festas começam muito tarde. É 12h30, 1h da manhã, aí que as pessoas começam a ir para as festas, né? Tem a tradicional, que é a boate do banho de espuma, a Pulsar, que acontece no sábado. E cada noite tem uma atividade diferente. Tem festas nos barcos, luau, enfim. Toda noite tem programação. Então, você só vai ficar parado se você quiser. Eu, particularmente, gosto do dia. Então, fico na praia o dia inteiro. À noite, durmo mais cedo para aproveitar realmente as belezas naturais de Morro de São Paulo. Tá com medo de amar, é? Tá com medo do amor, e aí? Deixa a página virar, é? Deixa o coração em flor se abrir. Da terceira praia saem a maioria dos passeios, né? Que saem de barco, contornam a ilha, vão para Gamboa, enfim, vários passeios que duram o dia todo, uma manhã, todos saem na maré baixa aqui da terceira praia. A cabeça vai perder o medo, tá com medo de amar, é? Tá com medo do amor, e aí? Deixa a página virar, é? Deixa o coração em flor se... As praias de Morro são divididas em cinco, né? E eles chamam de primeira praia, segunda, terceira, enfim, e assim vai. As mais movimentadas são a primeira, a segunda, que é onde ficam a maioria das barracas, né, com espreguiçadeiras. A maioria delas você tem que pagar aluguel, mas alguns bares disponibilizam, né, espreguiçadeiras e não cobram né, taxa extra, só com o que você for consumir no bar. A terceira é de onde sai a maioria dos barcos para os passeios. Aí tem a quarta, mais tranquila, e a quinta, mais longe e mais tranquila ainda. Agora, vale a pena de manhã? A maré baixa, né? Sair, fazer um passeio e desfrutar dessas belezas que são únicas de Morro de São Paulo. Um dos passeios é para o município de Cairu, onde podemos conhecer o segundo mosteiro mais antigo do Brasil, construído em 1654. Quando eu der um sorriso, tu me dá um beijo. Vai virar tua cabeça, vai perder o medo. Tá com medo de amar, é. Depois de um passeio de cerca de 7 horas, voltando ao morro, é obrigatório admirar o pôr do sol visto do forte. Vai beijando a minha boca, tirando a roupa, como se fosse na primeira vez. Outro passeio muito bacana é para Gamboa. Passando pelos golfinhos e pela ponta do curral, onde desembarcaram as primeiras cabeças de gado no Brasil, chegamos a Gamboa. É lindo demais! Vamos! Vamos! Simão! Fechando este passeio, o banho de argila dá uma renovada nos turistas. Em Gamboa, os pratos típicos baianos fazem a festa. Eu quero ver você na coreografia. Se você quiser, pode dançar lagadinho. Lagadinho, lagadinho. Vai no balanço do vento dançando gostosinho. Lagadinho, lagadinho. Se você quiser, pode dançar lagadinho. Para quem é aventureiro, uma tirolesa completa o passeio no morro. Sem falar das noitadas, para todos os gostos. Improvisar. Que bonito.
Morro de São Paulo é mesmo um passeio que deixa saudade. Uma semana ainda é pouco para se admirar tantas belezas. Morro deixa a gente com um gostinho de quero mais. Mas é hora de ir embora. Que bonito é ver o samba no terreiro, assistir o batuqueiro numa roda improvisar. Depois de uma semana, umas férias deliciosas. A expressão melhor que a gente usa aqui em Morro de São Paulo é a seguinte: morro de saudade. E morro de saudade mesmo, tá? Fiquei uma semana aqui, estou indo embora com muita pena, tá? E já com vontade de voltar. É, pé no chão, lugar à vontade, você faz amizade rapidamente, né? É, não só com nativos, mas com estrangeiros também, que são todos realmente com vontade de fazer amizade, né? E na verdade eu vim sozinha nessa viagem. Gente, adorei. Tá voltando agora para Salvador. De Salvador eu pego o avião para Vitória, leve, em paz. Feliz da vida por ter curtido uma semana deliciosa em Morro de São Paulo. E olha, tá aqui minha dica, tá? Carnaval, essa turista, um pacote muito especial. Você pode curtir todas essas maravilhas do Morro no período de carnaval com a Tatuna. Cabeça, amor, samba tem. Bate me repicando o pandeiro, vai tambor também. Bate que batendo a cabeça, amor, samba tem. Bom demais, né? E a Saturno Turismo está com pacotes rodoviários para o carnaval. Ó, se eu fosse você, não perderia não, tá? Porque é lindo demais. E eu pude comprovar, ficando uma semana na ilha, no Morro de São Paulo. Ó, já tô com saudade, tá? Já tô querendo voltar. E você pode também desfrutar de todas aquelas maravilhas a um preço especialíssimo da Saturno Turismo. E agora a gente vai para o intervalinho comercial rapidinho, sempre dando dicas. Daqui a pouquinho eu tô de volta com mais Tribuna na Estrada. Vamos viajar? O carnaval com a Saturno Turismo vai ficar muito melhor. Morro de São Paulo com entrada em mais 9 vezes vale a pena, gente. Tem ainda Porto Seguro All Inclusive no carnaval, ambos rodoviários. Em abril, no dia 4, tem saída para Buenos Aires com preço inacreditável. E 17 de abril tem Caldas Novas. Acesse o site ou vá até as lojas da Saturno. Saturno Turismo, a melhor em viagens. Quer se divertir ou descansar? Em Guarapari tem Hotel Fazenda. Com estrutura de lazer diversificado, o Flamboyant diverte adultos e crianças com programação constante. A recreação do Flamboyant deixa os pais tranquilos e as crianças felizes. No Flamboyant, você ainda pode escolher a acomodação que mais lhe agradar. Que tal curtir um fim de semana com a família neste paraíso? Hotel Fazenda Flamboyant. Faça sua reserva e aproveite. Hotel Fazenda Flamboyant. A cada minuto, um momento inesquecível. O clima de verão está no ar e que tal curtir a alegria desta estação no parque aquático e temático mais gostoso do estado? Aquamania em Guarapari tem lazer e diversão para toda a família. Muitos toboáguas, corredeiras, ilha dos piratas, dos papagaios e muita diversão. São 7 áreas temáticas divididas entre mais de 200 mil metros quadrados de pura diversão. A estrutura é completa para você passar um dia inteiro de muita alegria com a família. Ligue agora 3221-6666. Você ainda pode se hospedar junto ao parque no Aquamarine, uma pousada charmosa e aconchegante. E curtir o parque numa boa. Aquamania. Em Santa Leopoldina, na estrada que liga Santa Teresa, tem um paraíso.
O Véu de Noiva Cachoeira Parque tem estrutura de hospedagem com uma pousada aconchegante, simples e em meio a uma natureza única. Se prefere acampar, o parque tem área de camping com estrutura adequada. Se não quiser se hospedar, pode optar por passar o dia, almoçar aquela comida gostosa no fogão a lenha e se deliciar na imponente Cachoeira Véu de Noiva. Você precisa conhecer o Véu de Noiva Cachoeira Parque. E se conhece, volte que tem sempre novidades. Véu de Noiva Cachoeira Parque em Santa Leopoldina. Diversão para toda a família. Está pensando em alugar um carro? A Preste Locadora tem as diárias mais baratas do Brasil. A Preste tem as condições que você procura e um atendimento que você merece. Acesse o site ou ligue 3225-0141. Ligue agora e informe-se melhor. Aonde você for, a Preste vai com você. Qual é a sua praia? Paradisíaca, movimentada ou badalada? Praia para ficar de pernas pro ar ou para correr para lá e para cá? Para relaxar, mergulhar ou simplesmente passear? Aquela praia incrível está mais perto do que você imagina. Viaje pelo Espírito Santo e aproveite o melhor do verão. Acesse descubraoespiritosanto.es.gov.br. Secretaria de Turismo, Governo do Espírito Santo. Crescer é com a gente. Você já conhece Sintas Vitória? Sintas Vitória ajuda na prevenção e no tratamento das gorduras localizadas. Auxilia no tratamento estético, dores na coluna, promovendo bem-estar e enriquecimento muscular. Seu uso correto promove uma irrigação nos vasos sanguíneos, ajudando na eliminação de toxinas. Eu estou na nova loja Sintas Vitória, que fica na Expedito Garcia, em Campo Grande. Mas você também pode ir a Laranjeiras, no Centro de Vitória e na Glória. Sintas Vitória, eu recomendo porque eu uso e garanto que é um produto de alta qualidade. Tribuna na Estrada. De volta do intervalo comercial, diretamente de Vitória, com esses cenários de cartão postal aqui da nossa Ilha do Mel. Lindo demais, né? Para cada canto que a gente olha, é uma fotografia. Aliás, todas as vezes que eu passo na Terceira Ponte em Vitória, eu fico admirando o lugar que eu tenho o privilégio de morar. A gente tem a oportunidade de viajar vários lugares do mundo, do Brasil também. Vamos combinar, né, gente? A nossa Vitória é linda demais. É um grande privilégio poder morar nessa ilha, poder fazer parte desse estado maravilhoso. Bom, agora a gente vai seguindo com o nosso Tribuna na Estrada em ritmo de funkzinho passando aqui do lado. Aliás, todos os ritmos no carnaval, né? A gente ouve funk, pagode, samba, axé, enfim, vale tudo no verão, né? E agora vamos pra onde? Pra um paraíso, gente. Vale a pena conhecer. Fernando de Noronha. Estamos no arquipélago de Fernando de Noronha, que é formado por 21 ilhas, numa extensão de 26 quilômetros quadrados, tendo como principal e a maior de todas, também chamada Fernando de Noronha, como única ilha habitada. As demais estão contidas na área do Parque Nacional Marinho e são desabitadas, só podendo ser visitadas com licença oficial do IBAMA. O arquipélago pertence ao estado de Pernambuco, tem 17 quilômetros quadrados e está a 545 quilômetros da costa pernambucana. Aqui vive uma população de apenas 3.500 habitantes e o turismo é desenvolvido de forma sustentável, criando a oportunidade do encontro equilibrado do homem com a natureza em um dos santuários ecológicos mais importantes do mundo. Na ilha você tem mais de 100 opções de hospedagem domiciliar. A maioria são pequenas pousadas, rústicas e aconchegantes. Ficamos bem localizados, próximo à Vila dos Remédios, na pousada Sítio do Dodô.
It seems to stand in my way. Cause no one, no, not no one likes to be let down. De um lado da ilha está o Brasil. Este é o lado do Mar de Dentro, com 10 praias, duas baías desfrutáveis e uma especial, onde não se pode entrar, porque é a área exclusiva para os golfinhos. E são muitos. Este lado tem um mar tranquilo a maior parte do ano. Protegido dos ventos, permite o acesso de uma praia a outra em passeios cheios de beleza e aventura. Do outro lado da ilha está a África. É o mar de fora, onde o mar é mais agitado, mas de igual beleza. Vir a Noronha requer no mínimo 5 dias para usufruir dos inúmeros atrativos naturais e vivenciar um pouco da história da nossa colonização. São inúmeras as opções de atividades e passeios que atendem a todos os públicos e oferecem ao visitante a chance de ver todas as belezas naturais da ilha. Estamos na Praia do Sancho. Aqui a gente tem uma trilha que dá acesso à Baía dos Porcos e olhem a cor da água, gente. Que espetáculo. Por aqui também tem uma escada, foi colocada numa formação de rocha natural. Tem um buraco na rocha que a gente tem acesso à praia lá embaixo. Mas a visão é realmente de cartão postal, né? A vantagem dessa praia é que você pode mergulhar livremente, né? Permitido aí a observação da variedade de peixes e corais aí livremente. É um mergulho fácil, né? Recomendado aí para iniciantes. Que tem outros locais que você só pode mergulhar com aparelhos, né? Adequados, com colete, inclusive sendo uso obrigatório. Aqui você pode mergulhar livremente. Depois de uma pequena trilha, chegamos à Baía dos Porcos, que recebeu esse nome de americanos que, quando chegaram aqui, acharam essa região parecida com a praia famosa de Cuba. É Big Beach, é isso, né? Nossa, Big Bay? Sailing home with our drunken hearts and our tired bones. But now just take one last look around. Saímos da Praia da Cacimba do Padre, cerca de 10 minutos de caminhada, já estamos exatamente embaixo do mirante da Bahia, quando nós descemos justamente para mergulhar em volta das pedras aqui. Olha que cenário maravilhoso. A gente, lógico, não vai perder a oportunidade, né? Vamos colocar o snorkel e vamos mostrar para vocês o que tem aqui, ó, embaixo d'água. Beauty queen of only 18, she had some trouble with herself. He was always there to help her. She always belonged to someone else. I drove far.
No fim de tarde, uma das opções é vir a um local chamado de Porto, onde inclusive tem um sítio arqueológico. Ficar aí ouvindo uma musiquinha, né? Tem um quiosque com várias mesas espalhadas. Agora, a atração maior é o pôr do sol, visto aqui, desse local chamado de Porto. Fernando de Noronha é um verdadeiro oásis. Tem um rico ecossistema. A beleza é estonteante. Programar uma viagem a este paraíso pode significar a realização de um sonho. É bom lembrar que muitas coisas na vida partem de um simples sonho. Olha só, quero fazer um convite especial para você. Agora no mês de fevereiro, o Hotel Flamboyant está com umas atividades muito bacanas, tá? Recreação para a família inteira, com zumba, enfim. Gente, entra no site para você conferir. Muita coisa legal mesmo. E um festival gastronômico acontecendo todo final de semana, com aula show, com o grande chefe Ari Cardoso, que a gente já conhece muito bem o trabalho dele. Então, de acordo com a noite especial, tem noite que é espanhola, noite italiana, turca, de Marrocos, enfim. E por hoje é só, tá? Te agradeço pela companhia de todas as semanas. A gente tá embarcando agora essa semana pro Uruguai e a gente certamente vai voltar com muita coisa bacana pra você aqui no Tribuna na Estrada. Um beijo no seu coração, obrigada pela companhia de sempre. Eu te espero semana que vem com mais Tribuna na Estrada. Tchau, tchau, gente.